E aí galera, eu tô começando a gravar um vídeo aqui, né? E eu vou jogar Subway Surf com meu irmão. Isso aqui é uma burla. Subway Surf com meu irmão, né? Ele também tá gravando no vídeo dele, mas só que ele pausou pra chegar a 10 mil de pontos de fazendo no coin. E ele já tá com 6, gente. E eu vou jogar Subway Surf pra vocês também. E vamos entrar aqui. Tu não viu fazendo essa burla? Ai, pô, fui olhar pra tu, tava com 9 mil pontos. Cara, galera, eu primeiro, já como eu não sou bom no Subway Surf, eu vou pegar moeda. Ai, ninguém. Treina, cara. Eu também. Eu esqueci de tudo. E até a galera sabe. Galera, então eu vou ficar tentando. Tá bom, mano. Eu vou ficar aqui tentando até chegar, sei lá. Sei lá, galera. Já peguei um, galera. 5. Perdi aqui. Quando tu pegar um, já tem que morrer, cara. Ou sair. Ai, gente. Vou começar aqui de novo. As paradas que quando vem nesses bagulho aqui, ó. 2 já morri já. Peguei 2, morri. Ah, mano, eu sou muito ruim, ó. Ah, eu já peguei um. Não, porque aí não tem como passar não, daquele jeito ali não tem como passar. Eita, não. Galera, eu peguei vídeo rapidinho. Mentira. Já. Aqui. Aqui, Gabriel. Não é fácil, mas também não é difícil. Aqui. É. Oi. Aqui, não é fácil, mas também não é difícil. Olha meus pontos. 3 mil só. Epa! Isso aqui ajuda a aumentar os pontos rápido. Galera, como é que sai isso daqui? Cadê o X? Calma, vai aparecer. Ah, tem que esperar acabar aqui. Esse troço aqui embaixo. Eles não estão te vendo, não. Aqui, galera. Aqui o X aqui. Ai, meu Deus, eu reiniciei. 8 mil pontos, caraca. Mas, gente, eu vou morrer por causa que eu reiniciei aqui. Ah, não sabia. Opa, pera aí, 10 mil pontos. Aí, galera, voltei. 10 mil pontos. Eu também tô gravando, galera, do canal do cão. Meu irmão também tá jogando aqui, Subsurf. Tô ensinando tudo. Peguei 2, galera, então eu vou morrer. Vocês podem ficar ouvindo eles. Ih, olha aqui, Gabriel. O cão, ele falou, se eu pegar um, já tem que morrer. Mas é. Não tá correm bom. assim. Vamos. Aqui, tá de boa, por causa que eu tô em cima do trem. Ah, eu peguei o skate. Galera, quando tiver com 10 mil pontos, eu volto. Gabriel, tu tem que dar bastante pausa. Porque senão depois demora pra poder conseguir mandar. Galera, eu vou pausar aqui e eu vou ficar treinando, valeu? Pausa bastante. Eita, galera, como eu voltei de... Bom, galera, eu pausei. Só que eu não treinei. E pegou moeda. Eu peguei moeda por causa que eu quero passar de nível de um cara aqui. Por causa que eu não sei se fazendo no coin dá pra passar de nível do cara. Dá. Ó, tipo, eu peguei moeda agora, ó. Tá como subir. Sério? Uhum. Tipo, eu fiquei pegando moeda, galera, pra falar a verdade. Ai, morri também. Morri não. Na verdade, já falou, cara. Eu fiquei pegando moeda e eu falei pra vocês que eu ia treinar, mas só que eu não treino. Mas vai, mano. Uma sorte. Ah, mano. Essa daqui não dá quando ficam 2 trens assim do lado e só assim reto. Moeda reta. Como que os caras vai pro lado, vai pro chão? Ó, vou te mostrar quando apareceu o meu. Às vezes eu consigo. O meu só tá renascendo assim. O meu também. Ó, não vai renascer aqui mais. Só vou te falar. Ah, não, cara. 7 mil pontos e eu morri. Eu tento fazer esse bagulho aqui, mas é difícil pra mim. Bagulho. Eu vou criar um canal no YouTube, galera, pra eu postar isso aqui. Ah, que isso? Que
eu tô fazendo vídeo sem ter canal no YouTube. Né, cara? Eu tenho vários vídeos pra postar, só que eu não tinha. Eu não posto, por causa que eu não tenho canal no YouTube. Não, porque tu não gosta mesmo. Não, se eu tenho vergonha. Não, se eu pudesse eu postar. Não, se eu soubesse. Só que agora eu tô surdo. Como assim, seu? Só que. Ah, morri. Ah, não morri não. Oh, você sabe. Me esqueci aqui de mim. Galera, o Cão ele falou que eu tenho que ficar pausando muito por causa que esse aplicativo que eu instalei pra gravar pra vocês. Nada a ver, cara. Qualquer vídeo que tu vai mandar pra mim eu postar. Se eu ficar muito sem pausa, pelo menos no meu celular, vai demorar. Aí eu. No meu celular demora. Ai, galera, eu peguei uma moeda. Tu tá gravando? Tô. Depois não diz que eu não te avisei. Por quê? Galera, eu peguei uma moeda. Galera, eu vou ficar pegando moeda, por causa que eu tô tentando comprar um novo. Aquele cara com a máscara de coelho. Hoje eu comprei esse ninja aqui de 20 mil. Que? Eu comprei esse ninja aqui de 20 mil. Tu venceu com quantos? Quê? Tu entrou no jogo com quanto de dinheiro? Eu? É. 0. Mentiroso. Começa com 10 mil. Começa? É que eu não percebi. Por causa que quando eu fiquei jogando, tipo, eu só pegava moeda. E às vezes eu usava a chave quando eu tava lá quando a gente tava no passeio ontem, eu fiquei jogando. Mas quando a gente tava lá, que a gente nem tinha, o ônibus nem tinha quebrado. E a gente ainda tava do lado da escola. Só que com o ônibus parado e minha mãe tava do lado. Eu tava com a internet dela. Eu não subi. E também quando eu tava ontem lá na festa de dia dos professores. Ah, não. Galera, curte pra parte 2 que eu vou fazer. Mentira. Galera, que eu tenho um medinho. Mentira. Cara, eu fiz é que às vezes o cão ele me agredi. Caraca. Quer dizer, não é agredir isso daqui. É que a gente. Gabriel, nem te gostei, cara. Não, às vezes a gente fica brigando. Mentira que a gente briga, a gente nunca brigou. Eu vou ver esse vídeo aqui lá na sala. Galera, então esse foi o vídeo, né? E valeu. Ô, calma, como é que eu... Galera,